calma, calma. Pessoal, afasta aí, por favor. Olha a porta na cara aí. Silva. Agora só para fazer a volta. Saudações a vocês que acessam o blog Sertão dos Petrolanos. Sou Alexandre Sertão, estou aqui no BNE, bairro Nova Esperança, em Petrolândia, Pernambuco, às margens da BR-316, onde houve um acidente há poucos minutos. Corpo de Bombeiro de Petrolândia, Polícia Militar, a 4ª CIPM. Estão aqui presentes muitas pessoas. Não sabemos ao certo ainda qual a gravidade dos feridos. Sabemos que foram 3 pessoas que foram envolvidas no acidente. Nesse momento, o Corpo de Bombeiros está levando as pessoas acidentadas ao Hospital Municipal Francisco Simões de Lima, aqui no município de Petrolândia. Blog Sertão News Petrolândia, a notícia para você.